Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão, minha gente? Hoje eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Vou fazer uma sopinha porque estamos precisando. O tempo aqui ultimamente tá tão frio, tá chovendo bastante, sabe? Agora que parou um pouquinho a chuva, mas tem chovido bastante esses dias. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, se você é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo, deixa aquele like topado, comenta que a gente ama responder vocês. Nos acompanha também no Instagram, a gente tá sempre postando nosso dia a dia por lá. E nos acompanha também no TikTok, tá? E pra você que é novo e não sabe, o Mozão também tem um canal no YouTube. O link do canal dele tá aqui abaixo, na descrição. É só vocês clicarem que vai direto pro canal dele. Se inscrevam, ativem o sininho. E é isso, gente. Vamos iniciar o vídeo. About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Gente, vamos lá, né? Vamos começar o preparo da sopa. Como vocês podem ver, vou inaugurar minha panela de pressão pela primeira vez. Vou vir acrescentando, ó, um pouquinho de óleo. Vou vir colocando a cebola. Vou deixar essa cebola dar uma fritada. Agora, vou vir acrescentando o alho. Vou usar 3 dentinhos de alho. Já dei uma fritada aqui na cebola e no alho. Aí, agora, vou vir acrescentando a carne de boi, ó. Cortei em pedacinhos, tá vendo? Aí vou vir acrescentando colorau pra dar a cor, né? Precisamos de colorau, que eu só gosto de sopinha bem vermelha. Aí vou colocar essa quantidade aqui. E mais esse tiquinho. E cominho, vou colocar essa quantidade aqui, ó. De tempero, tá vendo? O sal, que não pode faltar, né? Tem que ter. E de sal, vou colocar essa quantidade aqui. Aí, vou deixar dar uma fritada aqui na carne. Pra depois eu colocar as verduras. Já dei uma fritadinha aqui na carne. Olha só, minha gente, tá de dar água na boca. Olha o cheirinho dessa carne. Aí, agora, eu vou vir acrescentando cenoura. Aqui tem 2 cenouras da grande. E batatas tem várias, gente. Então, eu não sei a quantidade. Eu sei que eu coloquei muita, porque a gente ama. Tanto eu, como o mozão e o meu pequeno. Então, eu coloco bastante. Mexi bem aqui. E agora, eu vou vir acrescentando a água. Eu sempre utilizo água quente, porque cozinha bem mais rápido, sabe? Então, eu sempre coloco água quente. Vou colocar uma quantidade boa. Tampar a panela. Assim que pegar a pressão, conto 5 minutinhos, 6 minutinhos, desligo e venho acrescentando o macarrão. Será que eu vou conseguir tampar isso daqui? Meu Deus do céu, acho que é assim, né?
É, tampou. Aí agora é só esperar pegar a pressão e a gente colocar o macarrão e servir. Minha gente, olha só, já anoiteceu. Já lavei as louças, como vocês podem ver, tinha bastante louça, gente, foi porque eu não mostrei, tá? Mas enfim, vamos lá, ó. Tinha tanta louça que não coube, eu tive que colocar aqui, ó. Aí vou esperar, né, escorrer a água pra guardar dentro do armário. E é isso, gente, ó, tudo limpinho. Já montei aqui, ó, a mesa, coloquei os pratinhos pra mim comer junto com o meu nego, com o Zão. E olha só, gente, sopinha prontinha. Vou até desligar aqui, ó. Tá uma delícia, gente. Aqui, ó, tá o pratinho do meu pequenininho que eu coloquei pra esfriar, né, ó. Aí machuquei com o garfinho, né, aqui tem a sopinha com batata, cenoura, tudo, né, do jeitinho que ele gosta. Porém, o mozão acabou de chegar aqui, né, e dizer, amor, eu tentei deixar ele acordadinho, mas falhei. Tá ele dormindo, minha gente, mas enfim, eu vou deixar aqui, dependendo da hora que ele acorde, se ele acordar rápido, né, eu dou pra ele, se não, eu vou ter que jogar esse aqui fora e fazer um novo, porque eu acho que não vai ficar bom, né, porque como não tem um micro-ondas, não vai ficar bom pra esquentar, a não ser que eu coloque numa panelinha pequenininha, né, e coloque pra esquentar, porque depois fica talhado, né, eu acho que não fica gostoso, enfim, acho que deu pra vocês entenderem, né. E olha só, gente, essa panelada de sopa. Chega a tá dando água na boca, né? Como vocês podem ver, gente, eu não coloco muita água, tá? Porque eu gosto da sopinha encorpada, bem grossinha. Esse é o meu ponto de sopa, tá? Ah, daí, mas se colocar bastante água, você come? Eu como, mas eu não acho tão gostosa, tá, gente? Eu prefiro assim, a sopa mais encorpada. Já tem pessoas que preferem com bastante molho, né? Vai depender de gosto, cada um tem seus gostos. Aí aqui tá o pão que o mozão foi comprar na padaria. Né, a gente esqueceu de comprar pão, aí ele foi buscar na padaria, ele já foi na padaria, foi, e detalhe, foi com o meu pequenininho, viu, ele foi, aí por isso que eu acho que o pequenininho não aguentou o sono, minha gente, por conta que o mozão foi a pé, né, aí eu acho que ele tava cansadinho, né, ele disse, oxe, eu vou é dormir, e é isso, gente, ó, agora eu vou servir pra gente comer, ó, uma delícia. Vou montar o primeiro pratinho, vou colocar logo de mozão, que ele tá faminto, gente, ainda foi buscar pão. Uma delícia, viu? Tá de dar água na boca. Tá de dar água na boca, quando eu olho pra você, musiquinha de São João, né, amor? Ai, tá chegando, gente, melhor época, viu? São João. Vamos fazer as pamonhas, vamos? Pamonha, canjica, milho assado. Milho cozinhado. Vai ser uma delícia. Melhor época. Nordestino raiz prefere o quê? São João ao invés de carnaval. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me, yeah. It's what you do to me, I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say the next time that I see your pretty face. Cause I can't concentrate. Minha gente, olha só o que meu pequenininho aprendeu agora, minha gente, a derrubar minhas coisas. Ele aprendeu a tirar todos os meus shampoos. E ele chora. Vocês pensam que é porque se machucou, é? É não. É querendo pegar mais. Não é, é manha. Ó, Reinaldo, parou. Ó, parou. Não é choro, sabe? É manha pra mim ir lá e pegar mais pra ele. Por isso que eu coloquei, né, meus produtinhos da linha do tônico logo aqui em cima. Porque senão ele vai derrubar tudo. Olha só. E quer ver ele gostar? É desse daqui. Porque a embalagem é laranja, né? O tônico poderoso. Aí ele gosta, ó. Presta atenção. Ó, ó a agonia pra pegar, ó, ó. Toma. Eu dei, gente, porque tá vazio praticamente. Não tem quase nada. Aí ele tá nessa fase agora de pendurar-se. E tirar todas as minhas coisinhas. Vocês estão vendo, né?
Aí, como é que a mamãe vai arrumar o quarto? Desde cedo que eu estou aqui tentando arrumar esse quarto. E ele não deixa. Ele se pendura em mim e eu fico com medo dele cair pra trás. Aí eu tenho que segurar ele e botar ele no tapete. Aí depois ele vai de novo. Tá assim. E ele tem 1000 mordedores, né? Tem o mordedor do Mickey. Tem um mordedor que eu boto na geladeira e ele não pega. Tem aqui, até essa pepetinha aqui, ó, que foi mainha que comprou, porque ela é justamente de borracha, né? É bom também pra ele morder, mas ele nunca quer. Ele só quer coisinhas assim, de plástico. Não quer chupeta, não quer mordedor, não quer nada. Eu não sei mais o que fazer, gente. Inclusive, me deem dicas se vocês tiveram alguma criancinha assim que não pega mordedor, só quer pegar coisinhas assim, ó. Tá vendo? Ele só quer isso pra morder. Ele não pega mordedor de jeito nenhum. E eu tenho, viu? Quem me acompanhou desde o início da gravidez do meu pequeno viu que eu comprei vários mordedores. Se eu não me engano, foi 2 ou foi 3 mordedor. Fora essa chupetinha aqui, que foi a mãe que comprou pra ele morder, né? Pra ele pegar, pra ele chupar. Porém, ele não quis essa chupeta. Ele pegou a outra. Aí eu digo, mãe, eu vou deixar ela pra ele brincar com ela como se fosse mordedor. Também não pega. Já tá ali, ó. Já pegou um saco de plástico, tá vendo, ó? Tá vendo? João Miguel tá nessa fase, minha gente, nessa fase. Aí eu vou dar uma arrumadinha aqui no quarto, trocar, né, esse forro de cama, que já tá precisando, vou colocar outro, ver se ele deixa, né, porque João Miguel não deixa. Filho, não. Me dê a mãozinha. Nada de ficar aí. Chegue, venha. Chega, João Miguel, sai daí, filho, tu vai cair, rapaz. Tu ainda não tem tamanho, não, pra tá se pendurando nas coisas, não, vice. Hein? Tu não tem tamanho, filho. Rapaz. Tu tá achando que tu tem tamanho, é? Olha, gente, em pezinho, é. Se o papai tivesse aqui, o papai tava todo feliz, emocionado. Não era, filho, papai? Filma, mamãe, manda pra papai. João Miguel. Tá derrubando as coisinhas de mamãe. Tu tá aí. João Miguel, meu Deus, vou ter que tirar tudo daí de baixo e botar lá pra cima. É o jeito. Não dá. João Miguel, meu Deus do céu. Hold up just a minute. Been looking for some help. Just to find myself. Been losing my focus like 1,000 times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. For something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. I was out driving. Meus amores, vamos lá. Hoje já é outro dia, como vocês viram, né? Ontem eu fiz uma sopinha pra gente comer, tava uma delícia. Inclusive, meu pequenininho comeu logo 3 pratinhos, tá? Comeu bastante. Pratinho pequenininho, né, gente? Claro, não vai ser um prato gigante, né? É, gente, estamos passando por dias difíceis, sabe? Não tá bem. Ah, daí o que é que tá acontecendo? Gente, agora mesmo pela manhã, João Miguel tinha consulta médica, né? Foi cancelado. É, Deus sabe de todas as coisas, graças a Deus que foi cancelado. Mozão ia com a gente, sabe? Pra consulta. Só que Mozão mandou, né, minha sogra ir lá saber se realmente a médica ia atender hoje. Porque choveu muito, né, ontem, e alagou o Ibura. Aí quando alaga, às vezes não tem como você chegar no postinho de saúde. Aí Mozão foi lá, Mozão, ó, minha sogra foi lá e perguntou, e a médica não vai atender, porque ela está um pouco adoentada e não vai. Ah, Dai, por que você tá dizendo que Deus sabe de todas as coisas e foi bom? Gente, o Mozão acabou de ser socorrido, sentindo muita, mas muita dor mesmo. Ele foi pra emergência. Muitas dores aqui, sabe? Como se fosse do lado da costela, não sei explicar muito bem. E ele ficava agoniado, gente, pra lá e pra cá, sabe? Você vê seu marido sofrendo, sentindo dor e você não poder acompanhar. Pois pronto, foi o que aconteceu. Mas, Dai, porque você não pôde, eu não tenho ninguém, gente, aqui, né? Quem nos acompanha sabe que sou só eu.
o mozão e o meu pequenininho, e infelizmente não teve como eu ir. Ah, daí porque sua sogra não foi, gente? Porque minha sogra tem a vida dela, ela trabalha, ela tem uma vida, sabe? Inclusive, muita gente sempre nos pergunta, né? Porque é muito raro ir na casa dela. Gente, eu sempre vou, só não gravo pra vocês. Porque, né, gente, a gente tem que respeitar. Nem todo mundo gosta de mostrar sua residência, gosta de mostrar sua intimidade. Vocês podem ver que nos vídeos ela é bem mais quieta que minha mãe, né? Minha mãe já é alegre, extrovertida. Ah, daí sua sogra não é alegre, extrovertida? Claro que é. Só que ela é mais tímida, só vocês prestarem atenção, tá? E o mozão foi socorrido, né? E eu não pude ir com ele, minha gente. Sabe? Aí tô agoniada, já mandei mensagem pra ele. Graças a Deus, ele já foi atendido. Já tomou vacina, tomou dipirona. Fez exame de urina. E também parece que vai fazer raio-x pra saber o que é que tá acontecendo, né, meu pequeno? E ele está lá, ainda não chegou. A gente tem tanta coisa, sabe? E também quero falar com vocês sobre um assunto que está me entristecendo muito, tá, gente? João Miguel tem recebido comentários no vídeo, no último vídeo que eu postei, tá? Teve uma seguidora que comentou pedindo pra mim dar Mucilon a João Miguel, que João Miguel tá muito magro e que Mucilon vai engrossar e vai fazer com que ele engorde. E, gente, João Miguel, ele não tá magro, tá? Ele está no peso ideal, no pezinho certinho. Gente, eu não entendo. Se meu filho tivesse cheinho, iam dizer que ele está obeso. Tá? Porque o ser humano é assim. Se a criança está cheia, está obeso. Se a criança está magra, né? Está com um pezinho ideal, diz que está magro, está parecendo uma tripa seca. É isso, tá? O ser humano é desse jeito. E meu filho não está magro, ele está no peso certinho, ele tem acompanhamento, tá? Então, eu não vou dar Mucilon, porque Mucilon é uma bomba, é só açúcar, tá? Ele está comendo comidinha de panelas, ele não está tomando só o leite Nan, que é a fórmula, né? Ele come comidinha de panela, ele come frutinha, ele bebe o suquinho dele, tá? Ele toma o leitinho dele. E ele não deixa de comer a comidinha de panela dele, que é o feijãozinho que ele tanto ama, né? A sopinha mesmo, ele comeu 3 pratinhos ontem, tá? Comeu. Então, é isso, gente. Parem de comentar essas coisas. Meu pequenininho, ele não está magro, ele está no peso ideal e ele não para, como vocês podem ver. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não foi um vídeo elaborado, né? Foi um videozinho bem simples mesmo, né? Mas fiz com muito amor e carinho. E é isso. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau, dá tchau, pequeno. Dá tchau.